torneio especial, quarto leilão Sorocaba Irling. Foi dada a partida, agrupado todos os competidores. Lá por dentro nós temos Medwind, Botkin Quartel, Mascherano Tol. A briga bonita entre os competidores. A chegada vai espetacular! Lá por dentro, aparentemente, Medwind. Vamos ver, os demais atropelavam muito aqui por fora. Vamos acompanhar o replay do páreo. Chegada bonita, os quatro competidores.